Eu matei a minha irmã no dia em que ela me roubou o homem da minha vida, mas ninguém acreditou, porque a morte dela foi lenta, venenosa, e eu sorri enquanto ela sufocava na própria mentira. O noivo que eu amava jurou fidelidade eterna no altar da Sé de Lisboa, mas ele fodeu a minha própria carne e osso nas sombras do meu quarto, e eu ouvi cada gemido como um prego no caixão da nossa família. E no funeral da nossa mãe, quando o padre entoava-o à mãe, sobre o corpo dela, eu abri a boca e cuspi a verdade como vinho azedo. Ela comeu viva, e ela riu enquanto eu chorava sozinha no escuro. Eu ainda sinto o cheiro do mar de Cascais misturado ao perfume de jasmim que a minha mãe usava nas tardes de verão, quando tudo parecia perfeito, antes de o mundo desabar como um azulejo lascado na parede de uma casa velha. Lisboa, com as suas ruas empedradas e o Tejo que corre preguiçoso sob o sol dourado, era o nosso palco. Eu, a Inês, a filha mais velha, responsável, a que planeava casamentos e jantares de família, a Ana, a caçula, selvagem como o vento do Atlântico, sempre a rir alto demais, a dançar fado com um copo de vinho tinto na mão. E o João, o meu João, com os olhos castanhos que pareciam poças de mel e as mãos calejadas de quem constrói navios nos estaleiros de Belém, o homem que eu sonhava que me daria filhos com o meu rosto e o seu riso rouco. Tudo começou num daqueles dias de outono em que o ar de Portugal se enche de folhas secas e promessas quebradas. Eu tinha 28 anos, trabalhava como designer numa pequena agência no Chiado, criando logos para marcas de vinho do Douro que nunca provava porque o meu salário mal chegava para o aluguer da casinha em Alfama. O João era o meu porto seguro, literal e figurado. Encontrámo-nos num festival de sardinha assada, daqueles que enchem as ruas de fumo e música, e ele me beijou pela primeira vez sob as luzes de um candeeiro antigo, prometendo que me levaria para o Algarve um dia, só nós dois, sem as interrupções da família. Tu és a minha rainha, Inês, disse ele, e eu acreditei, porque no amor, a gente acredita em tudo, mesmo quando o coração sussurra dúvidas. A Ana tinha 24, estudava arte na universidade, mas passava mais tempo em bares do bairro Alto do que nas aulas. Ela era o oposto de mim, cabelos pretos soltos como ondas rebeldes, lábios sempre pintados de vermelho sangue, e um corpo que virava cabeças nas esplanadas da Baixa. A nossa mãe, a Dona Rosa, idolatrava-a por isso. A Ana tem fogo, Inês, tu tens só cinzas, dizia ela, rindo, enquanto descia rendas na varanda do nosso apartamento em Moraria, com vista para o castelo de São Jorge. A mãe estava doente há meses, um cancro que roía os ossos como o sal do mar corrói o ferro das docas. Mas ela aguentava, com as suas rezas ao Sagrado Coração e o chás de camomila que eu preparava toda a noite. Naquele domingo, voltei cedo do trabalho, o sol poente tingindo o Tejo de laranja, e encontrei a porta do meu quarto entreaberta. O som veio primeiro, um riso abafado, depois um gemido que me gelou o sangue. Empurrei a porta devagar, como se o ar fosse vidro partido, e lá estavam eles, o João, na minha cama, com as costas marcadas pelas unhas dela, a Ana, montada nele como uma amazona selvagem, os seios balançando ao ritmo de um fado proibido. Mais forte, amor, ela sussurrava, e ele obedecia, os olhos fechados em êxtase, sem me ver ali, parada como uma estátua de mármore no museu. Não gritei. Não chorei. Limitei-me a fechar a porta com um clique suave, como o fecho de uma mala de viagem para sempre. Desci as escadas aos tropeções, o coração martelando como o sino da igreja de São Vicente, e saí para a rua, onde o trânsito de elétricos rangia como o meu peito. Sentei-me num banco da praça, olhando o castelo iluminado, e pensei, como é que a sangue do meu sangue me faz isto? A Ana, que partilhara comigo os segredos da primeira menstruação, as noites a devorar pastéis de nata roubados da confeitaria, o João, que me dera o anel de noivado num piquenique em Sintra, sob a neblina das montanhas. Voltei para casa ao anoitecer, fingindo normalidade. A mãe dormia no sofá, o peito subindo e descendo com esforço, e eu preparei o jantar, bacalhau à Brás, o favorito dela, com ovos mexidos e azeitonas pretas. A Ana chegou tarde, cheirando a vinho e a ele, os lábios inchados, e sentou-se à mesa como se nada. Onde estiveste, mana? Perguntei, a voz calma como o Tejo em dia de calmaria. Numa exposição no mate, cansada que estou, mentiu ela, pescando o olho, e o João, que chegara para o jantar como todos os domingos, evitou o meu olhar, cortando o pão com mãos trêmulas. Naquela noite, enquanto a mãe tossia no quarto ao lado, eu ouvi-os de novo, sussurros na cozinha, o roçar de corpos contra a mesa onde comíamos. Ela é tão certinha, Inês, não sabe gozar a vida, ria a Ana, e o João ria com ela, tu sim, minha selvagem. Gozaram comigo, ali,
na casa da nossa mãe moribunda, como se eu fosse uma piada de mau gosto num sarau de fado. Deitei-me na cama fria, o lençol ainda marcado pelo cheiro deles, e jurei, isto não acaba assim. O mar de Portugal é impiedoso com os traidores, engole navios inteiros sem piedade. Eu seria o mar. Os dias seguintes foram uma dança de máscaras. De dia, eu era a filha perfeita, levava a mãe ao hospital de Santa Maria, onde os médicos de batas brancas murmuravam sobre quimioterapia e metástases, cozia sopa de couve para ela, contava histórias das nossas infâncias em Belém, quando corríamos pela praia de Carcavelos com baldes de conchas. Tu e a Ana, as minhas princesas, dizia ela, apertando a minha mão ossuda, os olhos velados pela dor. E eu sorria, sempre, mãe, sempre juntas. Mas à noite, o veneno crescia em mim. Comecei a seguir a Ana, subtil, como uma sombra nos becos de Alfama. Via-a com ele no Lisboa Factory, de mãos dadas entre grafites e ateliê de arte, rindo de algo que eu dissera na véspera sobre o nosso casamento marcado para o próximo verão. Imagina se ela soubesse, ele dizia, e ela respondia, saber. Ela nem sonha, coitada. É uma virgem de sacristia. Gozavam, sempre a gozar, como se a minha dor fosse o tempero do seu prazer. Eu não confrontei. Não era o meu estilo, eu planeava, como as arquitetas que desenhavam os arcos da ponte 25 de Abril, sólidos e inescapáveis. Comecei a juntar provas, fotografias tiradas com o telemóvel escondido, mensagens copiadas do computador dele quando ele adormecia no sofá depois do jantar. Amo-te mais que tudo, mas a Inês é segura, escrevera ele uma vez. Segura. Como um carro velho que não quebra, mas também não acelera. A Ana respondia com emojis de corações e fotos nuas, provocantes como o fado de Amália Rodrigues. A mãe piorava. O cancro espalhara-se para os pulmões, e o ar de Lisboa, úmido e salgado, tornava cada respiração uma batalha. Eu vendi o meu colar de ouro, herança do avô pescador, para pagar as consultas privadas no CUF. A Ana aparecia de vez em quando, com presentes caros, um cachecol de seda de Macau, um frasco de perfume francês, e beijava a testa da mãe. Estou aqui, mana mais velha, não te preocupes. Mas eu via os olhares trocados com o João, que agora mal me tocava, pretextando cansaço dos turnos no estaleiro. Uma noite de novembro, chuvosa como as lágrimas que eu engolia, a mãe chamou-me ao quarto. A luz da lamparina tremia nas paredes caiadas, e o cheiro de éter misturava-se ao incenso da vela de Nossa Senhora. Inês, minha filha, sinto que o fim vem. Promete-me que cuidarás da Ana. Ela é frágil, precisa de ti. Frágil. A palavra cortou-me como uma navalha de barbear. Claro, mãe. Somos sangue do mesmo sangue. Beijei a sua testa fria, e saí para o corredor, onde ouvi a voz dela no telefone. Mãe está a morrer, João. Vem depressa, foda-se a Inês. Naquela altura, o ódio era uma semente plantada no meu peito, regada por noites insones. Eu lia livros de psicologia na biblioteca municipal, aqueles sobre traição e vingança, histórias de Medeia, adaptadas ao nosso tempo, onde as mulheres não gritam, mas tecem teias. Aprendi que o pior veneno não é o arsênico, mas a verdade, servida fria como um copo de vinho verde num dia de calor. Comecei a planear, gravar as conversas, espalhar rumor subtil nos grupos do WhatsApp da família, fazer com que o João duvidasse dela, que a Ana sentisse o peso dos olhares. Mas o destino, esse filho da puta imprevisível, acelerou tudo. No dia de Natal, com as luzes da Rua Augusta piscando como estrelas falsas, a mãe teve um colapso. Corri para o hospital, o João atrás de mim como um cão arrependido, e a Ana chegou horas depois, maquiagem borrada, cheirando a gin. Eu vim de uma festa, mana, perdoa. Festa. Enquanto a nossa mãe lutava por ar num quarto esterilizado. O médico saiu com o verdito, metástases cerebrais. Dias, no máximo. Passei as festas ao lado dela, contando histórias de quando éramos miúdas, as idas à feira de São Mateus em Viseu, onde o avô nos comprava algodão doce, os verões em Aveiro, pisando moliceiros com os pés descalços. A mãe sorria fraco, vocês duas, inseparáveis. Inseparáveis. A ironia era um soco no estômago. O João visitava, levava flores do mercado da Ribeira, mas os seus olhos fugiam para a porta, onde a Ana esperava no corredor, fumando um cigarro atrás do outro. Eu gravei tudo. Um pequeno gravador escondido na mala,
capturando os sussurros deles no café ao lado do hospital. Quando ela morrer, casamo-nos de imediato, dizia ele. E a Inês? Deixamo-la na miséria, ria ela. Gozavam, sempre, como hienas à volta de uma carcaça. O meu coração endurecia como o granito das muralhas de Óbidos, onde outrora sonhámos casar. O funeral foi marcado para uma quinta-feira cinzenta de janeiro, o céu de Lisboa carregado de nuvens como o meu peito de segredos. A igreja de São Roque, com os seus altares barrocos e o eco dos órgãos, seria o palco final. Convidei a família toda, tios de Setúbal, primos do Porto, a avó que mal via de Alcântara. O João organizou o caixão de carvalho simples, a Ana escolheu as flores, lírios brancos, símbolo de pureza, que ironia. Eu preparei o discurso, palavras que dançavam na minha mente como fantasmas de fado. Na véspera, sozinha na casa vazia, ouvi o testamento lido pelo notário. A mãe deixava tudo dividido ao meio, a casa em moraria para nós duas, as poupanças para os meus estudos que nunca fiz. Para que se amem sempre, escrevera ela. Amar. O riso borbulhou na minha garganta, amargo como azeite virgem. A manhã do funeral amanheceu com uma chuva fina, típica de Portugal em inverno, o tipo que molha a alma sem lavar as máculas. Vesti-me de preto, um vestido simples de lã que a mãe costurara para mim anos antes, apertado agora nos ombros tensos. O espelho do quarto devolvia uma mulher que eu mal reconhecia, olhos fundos como poços do Tejo, lábios pálidos sem batom, cabelos presos num coque severo. Hoje, Inês, sussurrei para o reflexo, hoje eles pagam. O gravador no bolso do casaco era o meu rosário, pesado de pecados alheios. Cheguei à igreja cedo, o sino badalando às 10 horas como um verdito. O padre, um homem idoso de Setúbal com sotaque arrastado, acendia as velas no altar, o cheiro de cera virgem misturando-se ao incenso que subia em espirais preguiçosas. A família chegava aos poucos, a tia Fátima, gorda e chorosa, com o lenço na boca, o primo Rui, de fato cinzento, olhando o telemóvel como se o mundo continuasse. O João apareceu a seguir, alto e desajeitado no seu fato escuro, carregando o buquê de lírios que a Ana escolhera. Estás bem, amor? Perguntou ele, beijando-me a face fria. Amor. A palavra era um ácido no estômago. Como esperas, respondi, e virei-me para arrumar as flores no púlpito. A Ana veio por último, num táxi amarelo que parou na praça em frente. Desceu como uma diva de cinema antigo, casaco de pele falso e botas de salto que ecoavam no pavimento molhado. Os cabelos soltos, maquiagem impecável apesar da chuva, máscara à prova de lágrimas, pensei eu, mas as dela seriam reais hoje. Abraçou-me forte, mana, juntas nisto, murmurou, e eu senti o perfume dele nela, o mesmo que usara no nosso primeiro encontro. Juntas. Sim, mas de formas que ela nunca imaginara. O caixão chegou num carro fúnebre negro, coberto de coroas de cravos vermelhos, flor do povo português, símbolo de revolução e dor. Os carregadores, homens de rostos enrugados pelo sol do Alentejo, depositaram-no no centro da nave, e o padre começou a missa. Aqui jaz a nossa irmã Rosa, mulher de fé e família. As palavras ecoavam nas abóbadas, enquanto eu me sentava na primeira fila, entre o João à esquerda e a Ana à direita, as nossas mãos unidas sobre o genuflexório como numa paródia de união. Durante o sermão, o padre falou de perdão, no Senhor, perdoai as vossas inimizades, como Ele nos perdoa. Perdão. Ri por dentro, um riso seco como o vinho do Dão envelhecido. Como perdoar quem te arranca o futuro com dentes afiados? Olhei de soslaio para a Ana, que limpava lágrimas falsas com um lenço de renda, os olhos vermelhos de choro ou de ressaca, e para o João, rígido como um soldado, o queixo tremendo. Ele sentia o peso. Ou era só o cheiro da terra molhada que o inquietava? A missa prosseguiu com o canto do Salve Regina, vozes trêmulas da congregação enchendo o ar. Eu não cantava, guardava a voz para o momento certo. Quando o padre convidou os familiares a falar, levantei-me devagar, o coração batendo como o tambor de um rancho folclórico. Caminhei para o púlpito, o som dos meus saltos no mármore como tiros de misericórdia. A família olhava, expectante, a tia Fátima fungando, o primo Rui erguendo o olhar do telemóvel. Pessoas queridas, comecei, a voz firme como o granito de uma fortaleza, a minha mãe, a Dona Rosa, ensinou-me que a família é o nosso porto seguro, como o de Lisboa para os marinheiros perdidos. Ela costurou as nossas vidas com linhas de amor, mesmo quando o destino rasgava tudo. Pausa.
O silêncio era palpável, o tipo que precede uma tempestade. Mas o amor, esse, é frágil como um azulejo antigo. Quebra-se com um toque errado. Olhei para o João, que baixou os olhos, para a Ana, que se remexia no banco, o rosto pálido sob a camada de pó. Mãe, se me ouves, saiba que honrarei os teus desejos. Mas a verdade deve ser dita, mesmo que doa como sal numa ferida aberta. Tirei o gravador do bolso, pequeno e negro como um corvo, e premi o play. O som irrompeu nos altifalantes da igreja, amplificado pelo sistema de som. Primeiro, o riso dela, gutural e triunfante. Ele é meu agora, Inês, e tu? Fica com as tuas ilusões de noiva certinha. Gritos abafados na congregação. A tia Fátima engasgou-se com o lenço. O João levantou-se, Inês, para com isso, mas eu ignorei, deixando a gravação rolar. Gemidos, sussurros obscenos, fode-me como ela nunca te deixou, a voz da Ana ecoando nas paredes sagradas. No meu quarto, na casa da nossa mãe doente, eles gozaram comigo. O meu noivo, o homem que eu amava, e a minha irmã, a sangue do meu sangue. O caos explodiu. A Ana saltou do banco, mentira. Ela é louca, gritando, as unhas cravadas no braço do João, que a afastava como se ela fosse uma praga. O padre ergueu as mãos, paz, meus filhos, mas ninguém ouvia, tios murmurando, primos filmando com telemóveis, a avó desmaiando no fundo da nave. Eu fiquei ali, no púlpito, o gravador ainda tocando o fim da fita, quando a mãe morrer, casamo-nos, e a Inês que chore sozinha. Era o meu momento de glória, amargo como fel. Não era só vingança, era catarse, o desabafo de meses de noites em que o sono fugia como um gato de rua. A Ana correu para mim, olhos flamejantes, vou-te matar por isto, cabra, mas o João segurou-a, o rosto contorcido em horror. É verdade? Perguntou ele, e ela cuspiu, sim, e daí? Ela é chata, merecia. A missa terminou em desordem, o caixão baixado à pressa para o cemitério do Alto de São João, sob a chuva que agora caía em lençóis. A família dividiu-se, uns me abraçavam, coragem, Inês, outros viravam costas à Ana, que soluçava num banco, sozinha como uma ilha no Atlântico. O João aproximou-se, perdão, eu. Foi um erro, mas eu ergui a mão, erro. Foi uma escolha. Sai da minha vida. No cemitério, enquanto a terra vermelha de Lisboa engolia o caixão da mãe, eu senti uma paz estranha, não alívio, mas equilíbrio, como após uma dança de fado que acaba em aplausos. A Ana ficou longe, rodeada por olhares acusadores, o casaco molhado colado ao corpo trêmulo. Gozara comigo, agora, o mundo gozava com ela. Mas a vingança não parava ali. Nos dias seguintes, o escândalo espalhou-se como fogo em palha seca, o WhatsApp da família, post no Facebook com fotos antigas nossas três, agora legendadas com setas apontando a traidora. A Ana perdeu o emprego na galeria de arte, o João foi transferido para os Açores, fugindo como um rato. Eu voltei ao Chiado, desenhando logo os paravinhos que agora provava, sozinha, em copos altos de cristal. O ódio, porém, não morre fácil. Ele muta, torna-se uma cicatriz que coça nas noites de insônia. Sonhava com a mãe, rindo conosco na praia, e acordava com o peito apertado. Perdoar? Nunca. Mas viver, sim, com a cabeça erguida, como as mulheres portuguesas que enfrentam o mar e vencem. Os meses após o funeral foram um purgatório lento, do tipo que Portugal conhece bem, verões quentes que queimam a pele e invernos que congelam a alma. Instalei-me na casa de moraria sozinha, a herança da mãe agora um peso solitário. A Ana mudara-se para um quarto alugado no Intendente, bairro de imigrantes e grafites, onde o fado ecoa de janelas abertas como lamentos não resolvidos. Ligava-me de vez em quando, voz embargada, mana, por favor, fala com a família. Eles me odeiam por tua causa. Por minha causa. Ria, um riso oco como o interior de uma concha vazia. Tu plantaste a semente, Ana. Agora colhe os frutos amargos. O João enviava mensagens esporádicas, de um número novo, suplicando encontros em cafés discretos da Baixa. Só para conversarmos, Inês. Sinto a tua falta. Faltava-lhe eu a culpa que o roía como traça em madeira velha. Encontrei-me com ele uma vez, num esplanada junto ao Rocio, onde os pombos bicavam migalhas como fofoqueiros. Ele emagrecera,
o rosto marcado por noites sem sono, o anel de noivado devolvido no envelope amarrotado. Foi um erro de loucura, o vinho, a atração. Ama-te ainda. Ama-te. As palavras eram facas cegas, cortando sem precisão. Amas a quem te dá prazer, João. Vai para os teus navios e afunda-te no mar. A família fragmentara-se como um mosaico romano pisado. A tia Fátima parou de me ligar, culpando-me pelo escândalo na casa de Deus. O primo Rui, sempre oportunista, espalhara as gravações em grupos de ex-colegas, transformando a nossa dor em novela de bairro. Só a avó, com os seus 82 anos e rosário na mão, me visitava, trazia pastéis de Belém embrulhados em papel pardo e contava histórias do avô, pescador que perdera o braço num temporal. A dor passa, minha neta, mas o rancor corrói. Deixa ir. Deixar ir. Como deixar o Tejo parar de correr. O meu trabalho no Chiado tornou-se refúgio, linhas limpas, cores vivas em ecrãs digitais, criando identidades para marcas que não mentiam. Uma agência de turismo do Algarve contratou-me para um projeto grande, posters de praias douradas e falésias dramáticas, prometendo paraíso. Enquanto desenhava, imaginava-me lá, livre do peso de Lisboa, mas o mar chamava e repelava, como o amor traído. A Ana, porém, não desistia. Uma noite de março, com o equinócio trazendo ventos quentes do sul, bateu à porta às 2 da manhã. Abri, e lá estava ela, desgrenhada, olhos inchados, um hematoma no braço que cheirava a noites ruins. Eles me bateram, mana. No bar, por causa do que disseste. Eles. Homens anónimos, talvez amantes descartados. Sentei-a na cozinha, fiz chá de erva doce, e ela chorou, o corpo sacudindo como folha ao vento. Eu errei, Inês. O João. Foi só uma aventura. Mas tu és a minha irmã. Perdoa-me. Perdão. A palavra pairava como fumo de cigarro no ar úmido. Ouvia despejar, como começara tudo numa festa de Halloween no bairro alto, ele bêbado, ela provocante com uma máscara de diabo, como o desejo crescera nas sombras, eclipsando a lealdade. Pensava que não durava, que ele voltava para ti. Mas viciámo-nos um no outro. Viciámo-nos. Como no gin tónico que ela bebia demais. Perguntei, voz baixa, e gozar comigo. Rir enquanto a mãe morria ao lado. Ela baixou a cabeça, era para não pensar na dor. Desculpa. Naquele momento, o ódio vacilou, não desapareceu, mas rachou, como gelo fino num lago de inverno. Abracei-a, sentindo os ossos salientes sob a blusa fina, e chorei com ela, lágrimas salgadas como o Atlântico. Irmãs, afinal, mesmo quebradas. Mas o amanhecer trouxe clareza, perdão não é esquecimento. Era uma trégua, frágil como a paz após uma guerra civil. Dias depois, soube que o João regressara, demitido dos Açores por brigas no estaleiro, agora mendigando empregos em docas de Oeiras. Ligou-me, voz rouca, a Ana mentiu sobre tudo. Foi ela quem me seduziu. Seduziu. Como se ele fosse uma criança inocente. Ri, vai-te foder, João. O mar não perdoa capitães covardes. Desliguei, bloqueei o número, e comecei terapia, uma psicóloga no Lumiar, com sotaque de Coimbra, que me fazia desenhar os sentimentos em vez de os verbalizar. O teu traço é forte, Inês. Usa-o para curar. O verão chegou cedo, com festas de São João em Porto misturadas a ecos em Lisboa, fogueiras na rua, sardinhas grelhadas, martelos de plástico batendo em cabeças risonhas. Convidei a Ana para uma noite assim, na minha rua em Alfama, onde o fado subia das tabernas como névoa. Bebemos vinho de colares, dançámos ao som de guitarras, e por um instante, éramos miúdas de novo, sem o peso dos adultos. Obrigada por me salvares, disse ela, e eu respondi, sangue é sangue. Mas não abuses. Mas o passado não dorme. Uma carta chegou em julho, do advogado da família. A Ana contestava o testamento, alegando que eu a manipulara emocionalmente, pós-funeral. Manipulara. O riso veio fácil, agora. Reuni mais provas, e-mails antigos, testemunhas da igreja, e contratei um advogado de Alcântara, homem seco como bacalhau, que prometia vitória. No tribunal do Terreiro do Paço, com o arco triunfal olhando indiferente, a Ana sentou-se do outro lado, olhos baixos,
o João como testemunha dela, mentindo sobre paixão irresistível. Venci, claro. A juíza, mulher de meia-idade com óculos de ar fino, viu as gravações e abanou a cabeça. Isto não é amor, é veneno. A casa ficou minha, a Ana saiu com uma pensão mínima, o suficiente para um quarto no Martim Muniz. Ela não me olhou ao sair, eu, sim, e vi o vazio nos olhos dela, o mesmo que sentira meses antes. A vingança completara o ciclo, mas o vazio persistia. Comecei a viajar, fins de semana em Évora, templos romanos sob luar, caminhadas em Sintra, onde o nevoeiro engole segredos. Encontrei um homem num curso de desenho no Museu do Chiado, o Miguel, professor de arte com mãos gentis e riso fácil. Não era amor à primeira vista, mas uma faísca, como isqueiro acendendo vela. A Ana mudou-se para o Algarve, trabalhando num hotel em Lagos, servindo cocktails a turistas alemães. Ligava mensalmente, voz mais leve, sinto falta da mãe, mana. E de ti? Eu respondia, vem a Lisboa um dia. Trago pastéis. Perdoar é um processo, como curar vinho, lento, mas transformador. O outono trouxe folhas douradas ao Tejo, e com elas, uma rotina que se assemelhava à paz, mas paz em Portugal é sempre interrompida por saudades, como o fado que corta o silêncio. O Miguel entrou na minha vida devagar, como o elétrico amarelo que sobe a colina de Alfama, rangente, mas cheio de promessas. Ensinava-me a pintar com óleos, mãos sobre as minhas no cavalete, cheirando a terbentina e a maresia de Cascais, de onde viera. Tu tens raiva nos traços, Inês, dizia ele, rindo, mas também luz. Luz. Há meses que não ouvia isso. Contava-lhe tudo, aos poucos, a traição, o funeral, a revelação que me fizera vilã e heroína aos olhos da família. Ele ouvia, sem julgar, fumando um cigarro na varanda enquanto o sol se punha sobre o castelo. A vingança liberta, mas não cura sozinha. Deixa-me entrar. E eu deixava, tímida como virgem em noite de núpcias, descobrindo que o corpo pode perdoar antes da mente. A Ana, no Algarve, florescera de forma inesperada. Mandava fotos, praias de areia branca em Sagres, ela de biquíni vermelho, rindo com colegas de hotel. Encontrei-me aqui, mana. O mar lava tudo. Lavava. Para mim, o mar ainda trazia o sal da traição, mas respondia com emojis de sol, fingindo normalidade. Uma vez, veio a Lisboa, comboio noturno de Faro, chegando exausta mas radiante. Jantámos no Time Out Market, provando queijos da Serra e enchidos do Minho, falando de tudo menos do passado. Eu era uma idiota, confessou ela, copo de vinho branco na mão. O João. Ele prometia aventura, mas era só vazio. Perdido por nada. Abracei-a sobre a mesa, sentindo o perfume de sal marinho nela, e pela primeira vez, o perdão pareceu real, não total, mas suficiente para um abraço. Somos sobreviventes, Ana. Como a mãe nos ensinou. Mas o João não desaparecera. Regressara a Lisboa em setembro, trabalhando num estaleiro em Almada, cruzando o Tejo todos os dias na ponte que eu desenhara logo aos anos antes. Soube por amigos comuns, ele bebia demais nos bares de Cais do Sodré, contando histórias de mulheres loucas que o destruíram. Loucas. O termo irritava, como unha num quadro negro. Uma noite, cruzámo-nos por acaso, eu com o Miguel num concerto de fado na Adega Machado, ele sozinho no balcão, olhos vidrados no copo de aguardente. Aproximou-se, voz pastosa, Inês. Foste cruel. Cruel? Ri, o fado de Dulce Pontes ao fundo cantando de amores perdidos. Cruel foi a tua língua na boca dela, João, enquanto eu velava a mãe. O Miguel apertou a minha mão, mas eu continuei, voz baixa, vai-te embora. O teu barco afundou. Ele saiu cambaleando, e naquela noite, fiz amor com o Miguel pela primeira vez, urgente, como se limpasse o passado com cada toque. A família recompunha-se devagar. O Natal veio, e convidei todos à casa de moraria, árvore de azulejos pintados à mão, rabanadas fritas no azeite, filhós polvilhadas de açúcar. A tia Fátima veio, relutante, mas trouxe doces de Abrantes, o primo Rui, com namorada nova, fingindo que o escândalo fora sonho. A Ana chegou de Faro, presenteando-me com conchas de Tavira, e pela primeira vez, sentámo-nos à mesa sem olhares tortos. O brinde foi à mãe, pela Dona Rosa, que nos uniu mesmo na dor.
Mas sob a superfície, o ressentimento borbulhava. A Ana confidenciou, num passeio pelo Jardim da Estrela: o João liga-me ainda. Diz que me ama, que foi tudo culpa tua. Culpa tua. O velho veneno. Ignora-o, aconselhei, mas dentro de mim, o plano renascia, não morte, mas humilhação final. Descobri, através de um detetive discreto de Xabregas, que ele namorava uma rapariga de 20 anos, caixa de supermercado em Benfica, iludida com promessas de estabilidade. Enviei-lhe anónimos, fotos das gravações, copiadas em pendrives deixados em correios. Conta-lhe a verdade, ou eu conto. Ele pagou em silêncio, transferências para a minha conta, o suficiente para um curso de ilustração em Itália. Vingança económica, limpa como vinho filtrado. A rapariga deixou-o, e ele afundou mais, depressão, diziam os rumores, tratamentos no Hospital Júlio de Matos. Eu florescia com o Miguel. Viajámos para o Douro em outubro, vindimando uvas em vinhas empinadas, mãos roxas de sumo, rindo sob o sol de outono. Queres casar comigo? Perguntou ele numa noite de estrelas, no terraço de um quinta. Sim, disse eu, e o anel era simples, de prata com uma pedra de quartzo, nada de ouro falso. A Ana soube e veio ao batizado do nosso primeiro. Não, espera, isso é futuro. Noivos, planeávamos noivado discreto, na sede de Lisboa, onde tudo começara errado. Estarei lá, prometeu ela por Zoom, de uma praia em Albufeira. Como madrinha. Madrinha. O termo curava feridas antigas. Mas a vida, essa puta caprichosa, reservava mais. Em novembro, a avó adoeceu, pneumonia, o ar úmido de Alcântara traidor. Corri para lá, a Ana apanhou o avião, e no quarto de hospital, velamos como outrora a mãe. Perdoem-se, murmurou a avó, mão trêmula na nossa. Perdoámo-nos ali, em silêncio, enquanto o bip do monitor marcava o tempo. Ela sobreviveu, frágil mas teimosa como azinheira. E eu, pela primeira vez, senti o peito leve, o ódio, transformado em lição, como fado que acaba em esperança. O inverno de 2025 trouxe geadas raras a Lisboa, cobrindo o Tejo de uma bruma que parecia segredos não ditos. O noivado com o Miguel foi um affaire íntimo, só família próxima na capela de São Roque, a mesma do funeral, mas agora com luzes de sol filtrando vitrais coloridos. A Ana veio, de vestido azul como o mar de Sagres, olhos brilhantes sem maquiagem. Abraçou-me forte, orgulhosa de ti, mana. Mereces isto. E pela primeira vez, acreditei, merecia, sim, após o inferno. O João tornara-se fantasma. Soube que emigrara para o Brasil, construindo plataformas offshore em Cabo Frio, fugindo do escândalo como desertores da Revolução dos Cravos. Ninguém o mencionava, era tabu, como nomes de mortos em missas. A minha terapeuta elogiava o progresso. Estás a soltar as âncoras, Inês. O mar é teu agora. Trabalhava mais, projetos para a Câmara Municipal, redesigno do logo do Festival de Fado de Alfama, linhas curvas evocando guitarras e saudades. O Miguel abria uma galeria no Príncipe Real, e eu ilustrava as exposições, mulheres fortes, traídas mas renascidas, em tons de ocre e azul tejo. Vendiam bem, turistas ingleses comprando como souvenirs da resiliência portuguesa. A Ana visitava mais, fins de semana prolongados. Contava histórias do Algarve, amores fugazes com surfistas holandeses, cursos de yoga em grutas marinhas. Encontrei paz, Inês. Mas sinto falta de casa. Casa. A palavra unia-nos. Uma noite, cozinhámos cataplana de marisco na cozinha da mãe, vapor enchendo o ar de alho e coentros, e rimos de memórias bobas, a vez em que roubámos figos do vizinho à moraria, sujando as mãos de sumo pegajoso. Mas o passado sussurrava. Recebi uma carta dele, postada no Rio. Inês, o remorso come-me vivo. Perdoa, por amor de Deus. Deus. O mesmo que invocáramos no funeral. Queimei-a na lareira, cinzas voando pela chaminé como liberdades conquistadas. O casamento planeava-se para junho, solstício de verão, na praia de Ericeira, ondas surfando como convidados. A Ana seria madrinha, o Miguel ria dos meus medos, não sou ele, Inês. Sou o teu Porto. Porto. Sim, sólido como o de Leixões. Então, o choque, a Ana ligou em abril,
voz trêmula, estou grávida, mana. Do João. Ele voltou por uma noite, em Faro. Grávida. O mundo parou, como elétrico sem corrente. Vem a Lisboa, disse eu, e ela veio, barriga ainda plana sob o suéter largo. Sentámo-nos no jardim do castelo, flores de laranjeira perfumando o ar. Foi erro, como tudo conosco, confessou ela, lágrimas caindo como chuva de primavera. Ele prometeu ajudar, mas sumiu de novo. Ajudei-a, claro, consultas no Hospital de Santa Maria, roupas de bebê de si quando anda em El Corte Inglês. O ódio renasceu, mas agora protetor, pelo sobrinho ou sobrinha, inocente no meio da merda. Confrontei por mensagem, de um número falso, aparece ou revelo tudo ao Brasil. Veio, relutante, num café de entrecampos, barba por fazer e olhos evasivos. Não quero o miúdo, disse ele, mas dou dinheiro. Dinheiro. Como se curasse. Se homem, João. Ou some para sempre. Ele assinou papéis de paternidade, transferências mensais, e partiu, de volta ao mar, onde pertencia. A Ana mudou-se temporariamente para moraria, quarto dela restaurado com lençóis de linho. Gravidez avançava, barriga redonda como lua cheia, e nós velávamos juntas, chás de funcho, histórias para o bebé sobre a avó Rosa, que tecera mantas de esperança. O Miguel aceitou, família é o que escolhes, e pintámos o quarto de azul claro, conchas penduradas no teto como mobiles. O parto foi em agosto, num hospital de Cascais, ondas audíveis pela janela aberta. Nasceu a Sofia, olhos castanhos como os dele, mas sorriso como o da Ana, puro. Segurei-a primeiro, bem-vinda, sobrinha. Tias protegem. A Ana chorou, obrigada, mana. Sem ti, eu afundava. O casamento adiado para setembro, mas celebramos com almoço na praia, sardinha assada, salada de polvo, vinho de Bucelas. A família reunida, a Sofia no colo da avó, que agora sorria sem esforço. O padre da Sé casou-nos sob um arco de flores silvestres, votos trocados com o mar como testemunha, na saúde e na doença, na traição e no perdão. A vingança. Esquecida, não, transcendida. Tornara-me mais forte, como vinho envelhecido em cascos de carvalho. O ano virou com fogos de artifício sobre o Tejo, promessas de renovo em cada explosão colorida. A Sofia crescia rápida, engatinhando pelos azulejos de moraria, mãos pegajosas de melão ou massa de pastéis de nata. A Ana encontrara emprego numa creche em Alfama, cantando canções de embalar com sotaque alentejano, e o João. Cumpria as obrigações à distância, visitas esporádicas por videochamada, um estranho na vida dela. Ele tenta, dizia ela, mas o dano está feito. Feito. Como cicatrizes que contam histórias. Eu e o Miguel comprámos uma casa maior em Belém, perto dos Jerónimos, onde o passado monástico sussurra lições de humildade. Ele expandia a galeria, exposições de artistas mulheres, a tua influência, brincava. Eu ilustrava livros infantis agora, histórias de irmãs que brigam mas se unem contra dragões, inspiradas na nossa. Vendiam em feiras de livro da Póvoa de Varzim, crianças com olhos curiosos folheando páginas cheias de cor. A família curava-se em camadas. A tia Fátima organizava piqueniques em Monsanto, cestos de empadas de bacalhau e conversas leves sobre o tempo. O primo Rui casara, casamento em Cascais com fogo de artifício privado, e convidara-nos todos, sem dramas desta vez, pescara. Rimos, porque o drama moldara-nos, como o vento esculpe falésias do Algarve. A avó, agora com andador de madeira de sobreiro, contava lendas do avô pescador. Ele perdeu o braço, mas ganhou sabedoria no mar. Vocês perderam ilusões, ganharam força. Força. Sim, a minha era quieta agora, não o vendaval do funeral, mas brisa constante que move moinhos de vento no Alentejo. Uma tarde de primavera, a Ana e eu levámos a Sofia ao oceanário, peixes tropicais dançando em aquários como memórias flutuantes. Lembras-te do dia que tudo rebentou? Perguntou ela, vendo um tubarão nadar preguiçoso. Como esquecer? Mas olha para nós agora. Nós. Duas mulheres, uma criança, o Tejo ao fundo eterno. O João apareceu uma última vez, em verão, avião de São Paulo, fato amarrotado, propondo reconciliação familiar. Encontrámo-nos no zoo de Lisboa, ele com prendas baratas para a Sofia, olhos suplicantes.
Quero ser pai. Pai. A Ana hesitou, mas eu falei, demasiado tarde para heróis. Sei o que puderes, mas não magoes mais. Ele assentiu, partiu dias depois, mas ligava semanalmente agora, evolução, talvez. A minha terapia terminara, mas as lições ficavam. O trauma é fio que tece tapetes persas, belos na distância. Escrevi um blog anónimo, sombras de Alfama, relatos velados da traição, lidos por centenas, comentários de obrigada por dares voz. Voz. A minha, outrora silenciada, agora ecoava. No aniversário da mãe, acendemos velas no cemitério do Alto de São João, lírios brancos no túmulo, fado gravado num telemóvel tocando baixo. Ela ficaria orgulhosa, disse a Ana, mão na minha. Orgulhosa. De irmãs que caíram e se ergueram, de uma família remendada com linhas grossas. O futuro. Aberto como o horizonte do Cabo da Roca, onde a terra acaba e o mar começa. Planeamos uma viagem ao Douro com a Sofia, vindimando de novo, ensinando-a ao cheiro da terra fértil. O amor com o Miguel aprofunda-se, raízes como oliveiras centenárias. E a Ana? Namora um cozinheiro de Faro, homem calmo com tatuagens de âncoras, prometendo estabilidade. A vingança, essa, foi o catalisador, fogo que queima o velho para novo crescer. Hoje, olho para o Tejo e vejo não traição, mas fluxo, rios correm, mares engolem, mas a vida persiste, gaiata e resiliente como o povo português. E eu, Inês, navego agora, sem âncoras falsas, rumo a horizontes meus.